Senhora presidente, nobres colegas, primeiro dizer que vídeo, vídeo eu não me preocupo, pode fazer. Fizeram um da, do repasto 6 milhões para a festa uva. A única coisa que a minha, minha esposa me disse é que eu saí mais bonito, só isso. Então pode fazer vídeo à vontade, que eu não tenho preocupação nenhuma. Eu quero dizer o seguinte, que eu confio na, na equipe técnica da Smosp. É, eu confio e sei do trabalho, acompanhei muitos anos e sei também que existe laudo técnico. Existe laudo técnico, técnico, depois eu posso lhe passar, inclusive, as adequações dos laudos técnicos. Por exemplo, a Raul Arcossi, a Raul Arcossi só precisa boca de lobo. É, tem na Avenida Bom Pastor adequação de drenagem, enfim várias adequações que nós precisamos a questão do interior que o Sandro Fantinel traz nós temos um projeto aprovado por esta casa, sancionado pelo prefeito do asfalto comunitário são outros tempos e eu acredito que teria concordância com os moradores como existe hoje na cidade a pavimentação comunitária Vejam só, aquela via que liga é, Santa Luz do Piaí até o bairro Cruzeiro, que tem mais de 5 milhões no emenda parlamentar, Claudino Santos, essa seria uma via que poderia ser pavimentada de forma comunitária, com ajuda também dos moradores. Eu me alegro em votar sim, mas pelo 50% do que serão executados pela Codeca. Fortalecer a nossa codeca. Isso me deixa feliz. Depois, se eles citam as ruas, Peço a palavra. se verifica saneamento, e tenho certeza que se, se tiver que fazer algumas adequações, nós teremos os técnicos. Mas vejam que nesta casa nós aprovamos tantos financiamentos, por exemplo, os 30 milhões do Badesu, que 26 foi para o... Por desvio risso, vejam as máquinas que passaram por essa casa, que só a economia na manutenção paga a prestação. Aprovamos aqui 30 milhões para modernização tecnológica. Eu não vi ninguém falar aqui em escola, chovendo dentro, UBS, então eu acho que cada financiamento tem sua finalidade, a gente precisa respeitar. A grande verdade é que a cidade precisa também precisa também seguir muitas outras que estão dando certo, ou seja, recapear as vias de rodagem. Deixa do lado o metro, metro e meio e aí se tiver que fazer alguma ajuste no saneamento ou separador absoluto, não prejudica o asfalto. Então, Vacaria, Porto Alegre, tantas outras cidades estão fazendo assim. Deixa o estacionamento sem pavimentar. se tiver que fazer alguma adequação, se faz, e não prejudica o asfalto. E nem o trânsito. Agora, na sexta-feira nós vamos ter reunião de novo com o prefeito. Eu não vou mudar minha opinião em relação ao Samai. Não, não vou mudar. Onde o Samai é em paralepípedos, Fez as adequações, levando água, o separador absoluto, ou enfim, o que o Samai mexeu, precisa achar uma forma de repassar recursos para que seja recapiado. Eu vou, vou continuar cobrando. A subida do Fátima, o Morrão do Pioneiro, Ivarista Antônio, Avenida Rossetti, Silvio Bivar, tantas ruas que o Samai deixou quase intransitável. Que ache uma forma, como fez no passado no Jardim América, como fez, ache uma forma de repassar recurso para o executivo para que a gente melhore também as vias em paralelepípedos, porque não dá, né? Não dá a recolocação de paralelepípedo. Aliás, aliás, a fiscalização não deveria ser do Samai, deveria ser do Secretário de Obras. A recolocação de paralelepípedos está muito mal feito. E nós precisamos cobrar do SAMAI, vou continuar cobrando, que ache uma forma de repassar recursos para que a gente melhore as vias em paralelepípedos. Obrigado, presidente. Com a palavra.